Vou usar alguns comandos pra deixar ele mais especial, porque eu tenho certeza que o Atos usou comando na batalha de mobs dele. Eu posso vir aqui e dar um Effect Give, resistência. Agora o meu mob tá muito forte e muito resistente. Eu vou colocar ele pra lutar contra um Iron Golem, pra vocês verem. Olha só, meu geleca dá uma esquentada na cara do Iron Golem, fi. Ah, ele tá muito fraco ainda. Pronto, eu coloquei o efeito um pouquinho mais forte. E eu vou colocar também um pouquinho de força nele, pra ele ficar boladão. E além disso, eu vou dar esse comando pro meu bebê ficar um pouquinho... Olha o gelequinha, mano. E agora o meu mob vai ser um golem de ferros. Esse vai vencer o gelé, eu tenho certeza. Tá pronto então, ó. Posso abrir aqui a porta? Tu, meu, vai ganhar, certeza. Boa, eu abri. O que você colocou? Um Iron Golem contra o Geleca bebê gigante? Meu Deus! O Geleca é muito rápido! Meu Deus, Geleca, vai! Eu confio em você, Geleca! Vai, Geleca! Dá esquentada na cara do Iron Golem! Nossa, mano, o Iron Golem... Por que ele se regenerou? Ah, é, moleque! O Geleca bebê ganhou do Iron Golem! Com isso, o placar está 1 para o Geleia, 1 para o Atos.